Pois então, galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo na série de World of Final Fantasy. E bem, vamos voltar, né? Porque a gente fez um caminhozinho aqui só para ser semi-curado. Na verdade, deixe-me eu me curar antes. Porque, né? Ok. E vamos lá. Cara, estamos próximo do final, acredito eu. Porém, tem muita coisa pra ser falada. Ou seja, vai ter que dizer pra porra, viado. Então, eu tô um pouco, né? Acima do muro, tipo, porra, velho. Vai ter muito trabalho pra fazer. Mas tudo bem. Tudo bem. Nada que eu não consiga dar um jeito. Eu espero. Vai que, né? Cara, vamos ver, né? Vamos lá. Pula. Pulo, boa. Ah, voltar todo o caminho, daí subir ainda aquela corrente, né, velho? Mas tá suave. Fora isso, o que a gente tem que fazer? Acho que nada, pra ser sincero, né? Subir a corrente e continuar a vida. Não tem nada mais pra fazer. Tem algumas coisas, né, que daria pra fazer. As quests dariam pra fazer, mas eu não vou fazer. As quests de intervenção daria pra fazer, mas eu não vou fazer. Se eu não me engano, tem como pegar o Ramu e o Ifrit também, mesmo você não tendo escolhendo eles, mas é muito trabalho. Bem, acho que é isso então, né? É só rumar pro final do jogo mesmo. Agora que eu tô, tipo, eu tava pensando enquanto o vídeo carregava, tipo, o que que eu tenho que fazer? E tipo, não tinha tanta coisa assim, né? Eu acho que o jogo é bem compacto em relação a isso. Tem as side quests, tem as quests de intervenção, tem algumas coisas que acontecem pelo mapa, tem, que nem eu acredito que dá pra voltar a enfrentar aqueles bichos que a gente libertou, se eu não me engano, mas desnecessário. E tem outras coisas, não, na verdade, tem outras coisas? Deve ter, na verdade, vai ter algumas coisas, né? Tem aquele portal, né, embaixo do mar, que a gente viu, mas não tinha como entrar, então é. Tem algum... vamos ver. Se bem que aquele portal deve ser o boss, né? Tamawa,あのバハムトを立ち去りのこと、何か知ってる?直接は知らないのです。X9ナイツは軍団なので、たくさんの連中がいるので、あの3人を見たのは初めてなのです。あんな連中がいっぱい?マジで?そうなのです。中でも、 特に謎数字を持つ連中はとてもとても、とてと敵を分くなのです。名前があるやつ、たった一人で滅ぼされた世界も数多いのです。そのその世界にセイバーたちはもちろんいたのですが、いなければとっくに3000大戦世界全てが滅ぼされていると思うのです。って、もしかしてあいつら3人とも名前あるんじゃね? そうなのです。あいつらは名前を呼び合ってたのです。そもそも、ナーリが3人も一緒にいるのは初めて見たのです。大丈夫。私たちだって一人じゃないし、たくさんのミラージュも一緒だよ。だな。よし、やってやるぜ! Ok, bem, vamos ver se tem algum baú aqui embaixo. Não, como sempre, e bem, uma coisa que isso me lembrou, vamos mudar um pouco as nossas medalhas, né, velho? A gente meio que anda sempre com as mesmas. Vamos pegar... vamos pegar então o Sephiroth no lugar da Shelky. Vamos pegar a Iridia. Refia, desculpa. No lugar do Skull, vamos pegar Tifa, talvez. Vamos pegar a Tifa. Vamos rodar com essas três medalhas aí agora. E bora continuar. Cara, ai ai, eu tô um pouco, né, com o pé pra trás sobre o final desse jogo. Porque tem muita coisa pra explicar, velho. Isso tá me deixando um pouco com medo do jogo meio que, né, não consegui explicar tudo. Por
Porque eu tô gostando desse jogo, tirando os minigames que a gente foi meio que obrigado a não fazer, né? Porque a gente não era obrigado de verdade. A gente era obrigado, mas não era. A gente era obrigado a jogar, mas não de conseguir ganhar, tá ligado? Então, tirando esses minigames, eu gostei até que bastante do jogo. Pra falar a verdade. Qual que é a fraqueza deles mesmo? Fogo, 75. Se bem que tá todo mundo cagado. Vamos usar essa luta aqui pra recuperar um pouco da coisa, né? Do AP deles. Bem que os bichos tá resistente, hein, velho? Caralho. Filho da... Agora você morre. Boa, até que tô pra garantir. Bem, vamos começar então a usar pra derrotar esse. Só pra ir mais rápido. Não preciso usar outro. Tá suave. E vamos lá. Quanto de XP? 47 mil. Tá bom. Tá bom. Uma boa quantidade. Cara. A Seraph empilhando as minhas gemas. De boa. Vamos lá então. As dungeons acabaram ficando bem grandinhas, né, com o decorrer do jogo. No começo elas eram bem curtas. Compreensível, né? Não dá pra colocar uma dungeon gigante nos primeiros levels, né? Senão o cara não vai conseguir terminar ela. A não ser que seja no estilo Persona, né? Uma dungeon gigante onde você... Como é que fala? Tem dias pra fazer ou tem um meio de se curar e tudo mais certinho. Porque no começo do jogo é bem difícil você aguentar a paulada direto, manja. É bem difícil. Você tem que enfrentar 10 lutas ao mesmo tempo. Ah, eu esqueci de ver a fraqueza dele pra ver se eu... Ok. Qual que é? Gelo, menos 50. Vamos meter só um Blizzard, vamos ver? É, não tirou tanta vida quanto achei que iria. Mas tá beleza. Ok. Acho que ele morre no hit básico, pra ser sincero. É, não morre. Se eu critasse, talvez ele morresse. Mas beleza. Eu tenho que curar eles depois dessa luta. Com urgência, tá ligado? Vamos lá. 35, nice. E vamos curar. Porque não é muito bom deixar ele com a vida baixa. Deixar eles com a vida baixa. Caralho, que bugada que a Ren deu, velho. Por mais um. Ok, tá bom. E vamos lá. Então é aqui o nosso objetivo. É aqui já? Não, ainda não. Beleza. Mano do céu. Tem um negócio ali, porém tem dois. Então vamos por desse lado primeiro. Ok. Ah, beleza. Vamos ver se tem algum item desse lado. Tem um portalzinho ali. Tem outro aqui. Mas não, não tem nenhum item aqui não. Beleza, então. Caramba! Aí apareceu o inimigo, hein? O Red Cap eu não tenho registrado? Olha só, eu não tenho ele registrado. Mas não apareceu nova Mirage. Nova Mirage. Menos 50 de gelo. Isso não deve ser bom. Vamos tirar ele. Não morreu. Menos um. Ok. Menos dois.
Vou tirar o Head Captain. Head Captain, é isso? Ou era Head Cap? Ah, não, reparei. Ah, droga! Ah, consegui! Nice! Nice! Vamos dar uma olhada nele. O 72k. Isso que é XP, hein? Caramba, hein? Bem, vamos lá. Um Cogna com três rodas, com um péssimo caso de raiva na estrada. Um perfeccionista que... Não sei... Sei lá. Um perfeccionista quando o assunto é estacionar de lado. De alguma maneira, ele tem uma licença de motorista. Conseguiu uma licença de motorista na primeira tentativa. Ok. Bem, vamos levar ele com a gente, o Magna Roader. Vamos. Tá, eu vou tirar o Copper Gnome. Ok. E já vamos ver o que, que ele pode fazer pra gente, né? Qual que seriam as vantagens dele, do Magna Roader. Só tem ele, ele teria Joyride, que eu já poderia pegar também, mas eu precisaria deixar no stack pra usar. Level 30. Temos o que aqui? Berserk? Resist Berserk, ok. Nível 30 também. Bem, beleza. Tá suave. Vamos continuar. É um portalzinho? É. Vamos ver pra onde isso aqui vai levar a gente, né? Opa! Tem algo pra cá? Não. Então, vamos lá. Chegamos finalmente no castelo X9. Vamos ver o que nos aguarda aqui. Cara, olha esse... Nossa, mano, olha o visual desse lugar, velho. É muito da hora, tá ligado? Sem brincadeira, velho. É muito legal. As pedras flutuando, essa corrente gigante, tá ligado? Outra corrente ali embaixo. Mano, que trabalho que eles fizeram com esse jogo. Meu Deus. Ok, estamos chegando. Ou ainda tem mais muita coisa pela frente? Ah, pelo visto estamos chegando. Começou a subir um pouco mais. Olha, ali tem um portal, vamos salvar o jogo, porque, né? Vamos lá. Sim. Ok. E vamos lá. O que a gente tem aqui? Chegamos... Na entrada do castelo, ou ainda tem mais um tempinho até ele? Não, chegamos nele. What the fuck? Tem um baú ali. Tem dois... Caramba, nossa. Ok. Eu acho que eu já peguei a sacada desse lugar. A gente vai andar pelas paredes. Nossa, tio. Mega Fênix, aceito. Bem, beleza. Tem miragem aqui. Caralho, não tem mapa aqui. Tem aquela... Nossa, tem um Bear Monster aqui. E tem aquela miragem que a gente pegou lá no comecinho, aquela que a gente enfrentou.
Tem um outro bicho ali que eu não sei qual que é aquele ali. Eu já enfrentei ele, mas eu não lembro dele. Ok. Vamos ver o que a gente enfrenta aqui. Tá, vamos acelerar. Ah, era isso? Era o Anton Guard. Ok. Bem, vamos ver. Vocês são fracos a raio. E eu não tenho um Goblin? É sério que eu nunca dei livre em um Goblin? É sério isso? Reduz o HP da miragem. Bem, vamos lá com eles primeiro. Por motivos óbvios de, né? É, então eram essas mãos mesmo. A gente lida com outro. Au. Beleza. Ok. Goblin Touch. Não! Ok. Beleza. Tomou counter na cara. Centão. Não é muito, mas aceito. E vamos continuar. Cara, eu quero tentar pegar aquele bicho que a gente enfrentou no começo, velho. Que é tipo a tama falsa. Teriyaki chicken. Teri dake de zenzen chigau kedo. Koko mo territory no naka tte koto? Sono yō nano desu. Territory wa hatta yatsu no koyū sekai toshite gugenka suru baai mo aru no desu. Konna fuu ni. Ja, kono naka ja moshikashite. Kyōsei kikan mo dekinai kamoshirenai no desu. Ki o hikishimete susumu no desu. Ok. Em cima não tem nada, pra cá também não, então vamos aqui. Opa! Ah não, achei que tinha um baú ali em cima. Beleza. Ai ai. Mais delas, hã? Vamos derrotar os Anton Guards de novo. Beleza. Ok. Beleza. Ele usou uma High Potion em si mesmo. Ok. Não, né? O Spawn tem mais duas chances antes dele. Ah, caralho. Vamos ver. Não, é. Ok. Bem, dá pra atacar ele. Será que o Lan mata ele? Acho que não, né? Não. Ah, você tá brincando. Puta que pariu, velho. Não vai parar, não? Quanto de vida ele tem? 1700. Se o Lan não critar, ele não mata. Beleza. Cara, mais baixo que isso, eu não vou conseguir deixar ele. Vou tentar mais essas duas vezes. Se não for, eu vou matar ele. Oh, boa. Se não for, foi. Então, beleza. Conseguimos o Goblin. Beleza, mano. Tô quase 100k de Gil, tá ligado? Ah, eu esqueci de ler. My bad. Ele é um médium que ele vira outro médium. Ok. Vamos tirar, então... o Moogle. Ok. Vamos ver. Deixa eu dar uma olhada aqui nele. Goblin. Tá, como você libera o outro? Chegar aqui, Goblin Guard e o Headcap. Bem, então aqui, né? Então, tem que chegar aqui. Goblin Guard nível 10. Chega fácil nível 10. Goblin Punch, o outro não dá. Beleza. Eu quero ver qual que é o último, tá ligado? Bem, vamos continuar. Ok, aqui eu vou ter que descer mais. Pra onde? Ah, pra cá? Mas ir pra cá não dá pra ir? Não, né? Beleza.
O bom desse lugar é que é meio que uma linha reta, né, velho? Senão eu estaria muito perdido. Duas X-Potions, aceito. Acelerar. Qual que é a fraqueza dele? Não, não de você, não de você, de você. Gelo. Vamos tirar ele primeiro, então. Ah, droga. Ataquei o errado. Mas tá beleza, então. Vamos lá. 3k de apis. Ok. Ele deve morrer no hit básico. Não. Beleza. Você tá brincando que ela errou, né? Você tá brincando que os dois erraram, né? 3 mil seguidos. Vamos para o quarto? Vamos! Vamos para o quinto! Quinto pode pedir música, hein? Ah, ô louco! Porra, velho. Aí trollou, hein? Caralho. Queria poder pedir uma música. Mas beleza. Morreu. Dois críticos back to back. Firmeza. Arinha subiu de nível. Nossa, cara. Tô com fome, velho. Caralho. Agora que parei. Vamos curar eles. Sabe, minha barriga roncou, tá ligado? Nossa, caralho. Olha isso, mano. Olha isso, mano. A vida do Lan. Tá muito alta. Que é bom. Cara, eu preciso que atualize coisa da Chocolate, tá ligado? Ok. Dois remedies e vamos lá. Tem um negócio que eu deixei pra trás, mas eu não sei como pegar. Um baú. Somosomo, territory é só um quecaio, não é? Na verdade, é um quecaio para um quecaio, mas... Se você pensar em um quecaio, não tem problema. Esse território que está expandindo é o que está criando o mundo individual, não é? さすがね。理解力が高いのです。ただ、これだけ物質的に具現化するのはものすごいエネルギーが必要なのです。普通はありえないのです。ここに送られてる魂のクリスタルと関係あるのかな。ああ、うんと。はいはい。無理に何か言わなくていいから。ともかく 具現化してるかしてないかってだけで今までのような敵の結界の中と変わらないわけね。はいなのです。それにテリトリーは目に見えない形ではランやレーンだって普段から作り出しているのです。へえ、そうなんだね。これランの頭から煙が出てるのです。考えすぎてショートしたか。 Ok. Bem, vamos lá. Cara. E as voltas que eu tô dando, velho. Pra cá tem como ir? Tem. Ok. Não é um Magna Roader comum. Nem fudendo. Pera então, eles têm fraqueza a fogo, ainda assim, beleza. Errei. Que lindo. Ok. Ok. Ele resiste? Ah, eu ataquei o errado ainda. Eu chutei com eles resistindo. Bem, beleza. Vamos só hitar então. Morreu. Ok.
Então, o não, o amarelo é fogo, o não amarelo, o roxo, né? É gelo. Beleza. Ok. Ah, ali a gente tem alguma coisa. Um baúzão. Turbo Ether. Beleza. Então não era pra gente continuar pra cá? Pra onde então? Tipo... Ué, e aí? Pra onde que eu vou agora? Porra. Ah, eles são fracos. Achei que eles eram fortes, mas não, eles são mó fracos. Ah. Oh, nice. Boa. Estamos subindo de nível. Vamos ver. Ah, por onde eu tenho que ir, velho? Ah, eu acho que eu vi. Ok. Meu Deus, que confuso. Ok, pra cá não, então segue pelo cano. Sobe aqui. Caralho, tio, na moral. Boa. Vamos nesse aqui só bater. Pra preservar um pouco SP, né? Saindo da luta eu vou curar. Errou. Puta merda. Aí trolou, hein? Podia estar dando uns counter também, né? Bem, beleza. Tá, que eu tenho que fazer agora? Cara, será que... Beleza. Caramba. Olha como desaparece esse negócio. O que a gente tem aqui, velho? Ah, um Mega Eater. Ok. Tá. Vamos tentar pelo menos terminar esse outro mapa. É, que já termina ali, pra, né? Então... Ok. Phoenix Finion. Essa parte aqui já acaba aqui. Vamos passar, vamos ver, vai ter algum diálogo? Não, bem. Bem, galera, eu vou estar parando o vídeo por aqui. Se você gostar do vídeo, deixa aí aquele gostei, aquele favorito pra ajudar na divulgação. Comente aí embaixo se achou o vídeo, se você gostou, se você não gostou. O que você gostou, me estará aí mirando para os próximos. E se inscreva no canal para dar força pra mim. E estarem recebendo as atualizações só time lá no YouTube. Mas é isso aí então, galera. Valeu, falou. Fui.